Good morning, ladies and gentlemen. That is our sound lines. Member lines are coming aboard our flight TP 1682 to Lisboa. For your comfort and safety, please store all luggage, ladies, the right tag and other small items under the seat in front of yours, except for emergency exit and every first rows. The remaining hand luggage should be placed into the overhead compartments. We also like to inform you that electronic equipment must be switched off or set up on board or equipment setting from the time cabin doors are closed. All electronic equipment in overhead compartments must be switched off. If you need any assistance, please do not hesitate to call the cabin crew or consult your magazine. Thank you. Embarque terminado, contagem, por favor. Atenção à tripulação, portas em ar medical check. Não preste por prever uma climatização do interior do avião antes da descolagem. O produto utilizado está recomendado para ser usado no avião e não constitui risco para a saúde. Obrigada pela sua compreensão. Ladies and gentlemen, international regulation requires the cabin to be disinfected with a non-toxic spray before takeoff. The spray is recommended to be used inside the aircraft and will not affect your health. Thank you very much. Equipamentos eletrónicos devem permanecer desligados durante todo o voo, exceto se ativada a função modo voo ou equivalente. Todos os equipamentos eletrónicos colocados nas bagageiras devem ser desligados. Informamos ainda que não é permitido fumar em todo o avião. Chamamos a vossa atenção para as demonstrações de segurança. Obrigada. Ladies and gentlemen, portable electronic device must remain switched off or set up on mode or equivalent setting during the entire flight. All electronic equipment plus overhead compartments must be switched off. We also inform that smoking is not permitted, including smokeless electronic cigarettes. We draw your attention to the safety demonstration. Thank you. Pedimos aos senhores passageiros o favor de tomarem os seus lugares. Obrigada. Boa tarde, senhores passageiros. O comandante Paulo Machado, aqui da tripulação, apresentou-se em nome da TAP em Portugal, membro da Star Alliance, as boas-vindas a bordo. A nossa viagem para Lisboa durará 1 hora e 25 minutos. Pedimos que apertem os cintos de segurança e direitem as costas das cadeiras e levantem as mesas. Recomendamos a abertura das cortinas das janelas para a despegagem. A TAP em Portugal, em que o descer com os seus parceiros Star Alliance, seja uma viagem agradável. Obrigada. Good afternoon, ladies and gentlemen. Captain Paul Machado tells the crew on behalf of TAP Air Portugal Star Alliance member would like to welcome you on board. Our flight to Lisbon will take 1 hour and 25 minutes. Please fasten your seatbelts and make sure your seat backs and tables are in the upright position. We recommend opening the window shades for takeoff. TAP Air Portugal in coach chair with Star Alliance partners in Santa wishes you a very pleasant flight. Thank you. Gosta de conduzir também? Gosta?
possível. Por favor, queira manter os cintos de segurança apertados enquanto o sinal estiver ligado e estejam assentados. Lembramos uma vez mais que é permitido fumar em todo o avião e fumar com cigarros eletrónicos. E informamos de acordo com a legislação portuguesa a quantidade de bebidas alcoólicas consumidas a bordo é limitada. Durante este voo, servimos uma refeição ligeira. Gostaríamos de deixar um cumprimento especial aos passageiros Vitória, Silva e Golda Borda. Se ainda não é cliente, apresentamos agora os programas de utilização da TAP, nacionalmente distinguido nas Freight Awards como um dos melhores programas de utilização da Europa, com Vitória sempre voar para as Ilhas de Águia até 1.900 milhas. Faça a sua inscrição em paital.com, não desperdice as linhas deste voo, que elas valem desconto das mares em voo. E quando aterrar, continua a ganhar os mais de 140 parceiros. A tripulação estará à vossa inteira disposição. Desejamos uma boa viagem. Obrigada. Ladies and gentlemen, this is the person. Martin Chavaz speaking on behalf of the crew. I'd like to apologize for our delay on departure to ask you to late arrival of this aircraft from the previous flight. However, we'll do our best to offer you a very pleasant flight. As a safety precaution, we recommend that you keep your seatbelt fastened while the sign is on and whenever you are seated. Would like to remind you that smoking is not allowed, including electronic cigarettes, and that according to Portuguese legislation, the amount of alcoholic beverages consumed on board is limited. During this flight, the lightning will be served. Would like to say a special welcome to Victoria Silver Gold passengers on board this flight. If you are not yet a client, let us introduce TAP's loyalty program, internationally recognized and further rewards as one of Europe's best loyalty programs. With Victoria, you can have up to 1900 miles whenever you fly to Madeira Island. Sign up at flightout.com. The miles you earn on this flight are worth miles of gold discounts, and you can continue to earn miles with over 140 partners after landing. If you need any assistance, please do not hesitate to call the cabin crew. Have a pleasant flight. Thank you. Damos as boas-vindas a bordo deste voo 1682 de Madeira para Lisboa. Antes de mais, as desculpas, só agora ficámos palavras, mas só agora muito tempo para o que fazer. Em nome das desculpas, de ser as condições contadas acerca deste atraso, mas o que se passou é que este avião chegou bastante tarde, esta manhã em Lisboa. Atraso que originou a chegada da tardia que todos voltaram ao chão. Da nossa parte, o que fizemos para sair o mais rápido possível, porque, obviamente, guardado, tendo em conta que tínhamos o avião completamente cheio à chegada, contudo, era impossível cumprir com o horário de saída do avião com a rede. E, portanto, eu não me dava as desculpas que sempre a produção não fará para tentar minimizar a inconveniência do mesmo. Em relação ao voo, chegámos há pouco à nossa altitude de cruzeiro, cerca de 11.600 metros, temos uma velocidade de progressão na ordem dos 810 km por hora. Temos algum vento frente que está a prejudicar um pouco a nossa velocidade de progressão, este vento vai manter-se durante o trajeto para Lisboa.
não queremos perder uma frequência de frequência durante toda a rota, ainda assim agradecia que cumprir com as normas de segurança de produção, mantivesse aqui os resultados apresentados. A meteorologia vai manter-se com este aspecto de embora, seja céu, mas ao muito longo, com mesmo baixa altitude. Em relação à rota, nada a dizer-se sobre o Oceano Atlântico a voar na direção da Cristina em Lisboa, onde chegamos à aterragem para as 13h50, hora local. Recordo-vos que é mesmo aqui na Madeira, e cumprindo com este bastante no chão com 1h40 de atraso, que era para as 12h10, o horário para chegar do voo. Claro está que é o resultado da saída do dia, uma rota tão curta que é impossível recuperar qualquer atraso. A meteorologia em Lisboa, há pouco, com o vento fraco nordeste, céu limpo, temperatura de 10 graus, bastante mais fresco do que no Funchal, dia 18. Por agora tudo, desejo-vos uma excelente viagem a bordo da TAP. Obrigado pela vossa presença. Se aparece mais tarde na próxima descida. Nessa altura, dá-vos as últimas novidades respeito à meteorologia. Há o cumprimento de uma decisão na hora da aterragem, para lá qualquer outro fator de interesse que apareça por mim. Muito obrigado. Good afternoon, ladies and gentlemen. This is the Captain speaking. My name is Paul Machado, and welcome over to flight 1682 from Madeira to Lisbon. First, I apologize for the departure. I don't know what kind of expressions I've been given to you so far, but the reason for this delay is that this aircraft arrived very late from the previous flight tonight to Lisbon, and that's why we departed so late, consequently arrived so late to Madeira. Then we did everything we could to leave as soon as possible, but was possibly pretty impossible to sketch it was in. So this is reason for delay. I'm sure the tower crew will do everything they can try to minimize the convenience. The bomb trip itself reached August 12, which is possibly 10,600 meters in the terminal speed of about 800 knots per hour. Downside temperatures minus 62 degrees Celsius. We are not expecting different tones of crews and still appreciate the increase in frequency process all city and clear simple signs on our own. The weather is fine, should be quite like this throughout the flight. We have the sky partially cloudy and sun. The low cloud low cloud deck, sorry, of the recording layers, never completely gone for survival, and that's such a good thing for today's flight. The route number is safe, like words, to run reviews at the upper place. We're expecting that 13:50 local time. Reminding you that this is the same local time as at the island. Combined with this, we will have around 1 hour and 40 minutes later than schedule. This is, of course, consequence of the late departure. And together with the fact that this is a very short trip, so there's no way to recover such a thing. The weather at least is fine. It looks soft from the north, the sky is clear clouds. The temperature is now 10 degrees cooler than in Madeira, where we had 18. So, that's all for now. I wish all was a pleasant one coming. Thank you much for choosing the fortune for this trip. The late person, the disappointment of time, I'll just review all again in the latest weather. And eventually revise my sleep for many, and until then, curiosity that should much cover this. Thank you.
senhores passageiros, estou preparado agora para vos dar as últimas palavras antes da gira final para o aeroporto de Lisboa. Nós mantemos a tipo de aterragem em Lisboa para os 55 agora. 1h45 de atraso, como tínhamos já explicado. E esta é a nossa estima técnica. Nós perderemos o controle do espaço aéreo da área terminal do aeroporto de Lisboa, portanto, poderá, enfim, alterar-se um pouco para a frente ou para trás em relação a esta hora dos 13h55. A meteorologia em Lisboa, com o vento fraco, moderado, variável, nordeste a nordeste, o céu está ali com a temperatura de 11 graus centígrados. É natural que haja alguma ligeira turbulência na final antes da aterragem, que é normal. Desejo-lhes o resto das manhãs para votar. Mais uma vez, obrigado pela vossa presença e pela vossa empresa. Para quem fica em Lisboa, a continuação, boa tarde. Para quem vai precisar partir de Lisboa, entre os gajos, boa tarde, gajos. Muito obrigado. Desejo a todos um bom Natal e um próximo ano. Muito obrigado. Ladies and gentlemen, the captain speaking once again, would you give you some last words about this trip, please? We're about to start our final sentence in the airport. We are estimating land over there at 13:55 local time, reminding you again that this is the same local time as in the islands. Complying with these, 1 hour and 45 minutes delay. The reasons are already explained. The weather at Lisbon is still fine, the wind is blowing some moderate variable from the northwest to the northeast. The sky is clear of cloud, which is now 11 degrees. Eventually, we might have a little bit of trouble some miles just prior to land. That's normal. I wish that price to be pleasant flights about our approach to our company, sorry. For the ones staying at Lisbon, price to be a pleasant day. For the ones which are going to proceed for a trip today, a pleasant trip day. And I wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Aterraremos em Lisboa, é 1h50, hora local, a mesma hora que na Ilha da Madeira, e a temperatura é de 11 graus. Relembramos que devem manter os cintos de segurança apertados e pedimos agora que endireitem as mesas e as costas das cadeiras. Recomendamos a abertura das cortinas das janelas para a aterragem. Os aparelhos eletrónicos devem ser desligados, exceto se ativada a função de modo de voo ou equivalente. Os passageiros com voos de ligação devem contactar os nossos serviços de assistência em terra. Na sua próxima viagem, aproveite para descobrir um destino a meio caminho, um Portugal stopover da TAP, para que ficar até 5 noites em Lisboa ou no Porto, enquanto aproveita todos os momentos com experiências gratuitas, ofertas especiais e descontos exclusivos. Há ainda uma aplicação gratuita que o guia e acompanha durante a sua estadia em Portugal, que foi eleito o melhor destino turístico do mundo na última edição dos World Travel Awards, os Oscars do Turismo Mundial. Vou com a TAP e aproveito todas estas vantagens para fazer uma pausa ao meio caminho. Conheça-se em Portugal, sofover.flytap.com. Obrigada pela sua atenção. Ladies and gentlemen, we are about to land in Lisbon. It is now 1:50 local time, the same hour as in Madeira Islands, and the ground temperature is 11 degrees. Please ensure that your seatbelts are securely fastened and your seatbacks and tables are in the upright position. We recommend opening the window shades for landing. All personal electronic equipment must be switched off except the second flight mode or equivalent profile. Passengers with connecting flights should contact our ground staff. Thank you.
very special welcome to Victoria. On your next journey, take the opportunity to discover two destinations in just one trip. TAP Portugal Stopover allows you to stay up to 5 nights in Lisbon or Porto while enjoying every single moment. With free experiences, festival offers and exclusive discounts. We'll also have a free app to guide you during your stay in Portugal, recently voted the world's leading destination at the World Travel Awards, the Oscars of World Tourism. Fly with TAP and discover Portugal on your way with all these advantages. Find out more at portugalstopover.flytap.com. Thank you for your attention. Thank you.
passageiros acabámos de aterrar no aeroporto Humberto Delgado em Lisboa. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado. Queiram, por favor, verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. De forma a evitar a queda de objetos soltos, recomendamos precaução na abertura das bagageiras. Lembramos que não é permitido fumar no aeroporto, exceto nas zonas assinaladas para o efeito. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos eles em breve a bordo da TAP em Portugal, enquanto chegam os seus parceiros Starlines e SATA. Desejamos a todos um Feliz Natal e bom Natal. Boa tarde e obrigada. Ladies and gentlemen, we have just landed at Humberto Delgado Airport in Lisbon. Please remain seated with your seatbelts fastened until the fastened seatbelt sign is switched off. Please check around your seat to ensure that you have collected all your personal belongings. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling. We remind you that smoking within the airport terminal is not permitted, with the exception of the smoking areas. It was a pleasure having you with us, and we look forward to welcoming you on board TAP Air Portugal in codeshare with the Star Alliance partners and SATA. We would like to wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Goodbye and thank you. Muito obrigado, até a próxima. Ah, eu não vou deixar de ver.